Olá, meu amigo. Olá, minha amiga que chegou ao nosso canal. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Hoje a gente vai trazer aqui à mesa o tema Vidência Urgente. Surpresas serão reveladas aqui hoje para você. O que vai acontecer de urgente com você nos próximos dias? Mensagem importante do universo para ser entregue a você. E para isso estamos trazendo a energia do deck das bruxas para trazer essa resposta, essa vidência para você que será entregue aqui para hoje sobre o que vai acontecer nos próximos dias. Você vai se conectar com a energia do tarô da bruxa, aqui o azul, ou na energia aqui da nossa segunda leitura. E para ambas opções, para ambos tarôs, nós vamos ter para finalizar o tarô do cigano, tá bom? Então, com qual das duas opções você vai querer obter a sua revelação urgente que o universo está aqui para lhe entregar? Eu tenho certeza que você não chegou aqui à toa e uma mensagem é para ser entregue a você. Então fique até o final do vídeo que eu tenho certeza que você vai se surpreender. Enquanto você se conecta com uma das duas opções, será a nossa primeira leitura, o Everyday Witch aqui, tá bom? E a segunda leitura, o deck do Tarô das Bruxas. Qual das duas opções? Enquanto isso, eu vou pedindo para você deixar seu like, se inscreva. Passando o um helicóptero aqui em cima. Passou? Passou. Vou pedindo para você deixar o seu like, se inscreva no nosso canal. Nós temos tiragens diárias, tá bom? E constantes, entregues e feitas exclusivamente para vocês. E sempre atualizadas. Então, venha, volte sempre, que você aqui terá sempre um auxílio através do plano espiritual manifestado e canalizado para vocês por esses instrumentos, tá bom? Muita gratidão, muito obrigado e celebro a sua existência por nos auxiliar e a gente também auxiliar vocês nessa via de mão dupla. Muito obrigada. Então vamos lá. Vamos iniciar com a nossa primeira leitura. Você vai se conectar, vai canalizar a sua energia para esse momento. Você vai respirar, inspirar. Mentalize acontecimentos positivos em sua vida para você elevar a sua frequência e assim podemos acessar as respostas, clarificações e informações quanto ao seu futuro imediato, as mensagens importantes que o universo tem aqui para serem entregues a você. Firme seu pensamento. Peço licença e autorização dos nossos guias e mentores espirituais, que nossos anjos guardiões nos guiem, para que possamos ser auxílio a todos que aqui chegam. Gratidão, muita gratidão, gratidão. Vamos lá. Estamos numa dinâmica coletiva. Eu vou falando e você vai adequando a sua realidade, tudo bem? Vamos lá. O início, um período de realização afetiva, o ás de copas, aquela chama, aquela fagulha inicial num desejo, num relacionamento. Se você está sozinha, certamente você não ficará por muito tempo, a não ser que você queira, porque sai sim a realização, o início, alguém te despertando para o lado sentimental e se declarando, se entregando para você, e você tendo a possibilidade de se entregar nesse
plano afetivo nesses próximos dias, tá bom? Então, se você já tem alguém, fala sobre uma nova fase, um novo período aí onde vocês estarão fazendo realizações nesse setor sentimental com alguém, com essa pessoa que já está ao seu lado. Então, pode ser um momento que você vá ter de isolamento junto com essa pessoa, vocês passarem o final de semana conectados um com o outro, tá? Fala sobre momentos onde os dois pombinhos estarão muito felizes juntos, tá? Você celebrando, você conquistando, você tendo a certeza, tá bom, da sua maturidade, um equilíbrio emocional muito grande, provindo aí de já de situações que vêm acontecendo com você, independente de ter alguma queda ou algum buraco, você teve a resiliência de poder compreender que até quando a gente erra, a gente aprende algo e assim a gente absorve e não permite que aquele erro se repita na nossa vida. E isso te traz uma maturidade e consciência que você consegue celebrar até mesmo aquilo que não foi positivo, porque você tem uma consciência ampla da sua existência. E aquilo que é para ser celebrado te traz uma força, uma alegria e uma vontade de querer conquistar mais e mais e mais todos os dias. Que lindo, olha só, você cantando para a vida realmente, tá? Você celebrando, você indo em frente, você movimentando, você fazendo que as coisas aconteçam. O sol iluminando a sua existência, você realmente, olha que coisa linda. Pode ter certeza que esses próximos dias vai ser de uma realização e de uma energia tão positiva para a sua vida. Não sou eu que estou dizendo isso para você, é o que está manifestado aqui. Eu só estou sendo um instrumento daquilo que está sendo entregue através destas cartas. A lua, independente das fases, tá bom? Não tenha dúvida. Se em algum momento você sentir que a sua energia caiu, nunca se esqueça. Olha que linda a simbologia dessa carta. O gato tá olhando o seu próprio reflexo, mas nunca se esqueça que você não é apenas um gato, você tem, ó, uma pantera, uma onça interior muito maior, um poder muito maior, tá bom? Então nunca se esqueça da sua força interior, daquilo que você tem dentro de você e do porquê que você tá ali naquele momento. Qual o objetivo que te levou até ali? Não se perca no caminho, porque o seu poder de realização estará assim lá em cima. E claro, haverá nesse caminho pessoas que vão querer que você não tenha essa realização. Por quê? Porque tem gente que vive na sombra e só consegue ver a felicidade se vê o outro caindo, porque essa pessoa é incapaz de fazer a felicidade no próprio caminho. E quando isso ocorrer, não permita que essa energia entre na sua existência. Siga assim, cantando, seguindo em frente, celebrando. Não permita que a negatividade penetre dentro dessa sua fase positiva, porque quando você decreta que não permite, nem adianta. O mal não acha passagem. Ai, gente, coisa linda, a estrela, gente, olha. Você, ó. Esse novo amor que entra para você, tá? Se você está solteira, é alguém muito sábio, já alguém experiente, maduro e exerce no mundo uma figura de ele é um educador. Não quer dizer, para muitas aqui sim, será alguém da área de educação e tal, mas não quer dizer que única e exclusivamente seja um professor, algo assim nesse sentido, tá? Seja professor de alguma instituição. Alguém que exerce uma função que ensina algo para algum tipo de equipe, é alguém que exerce um poder de sabedoria muito grande, ensina aos outros, tem esse poder de conseguir passar aos outros a sua sabedoria. E é uma pessoa muito madura, uma pessoa muito consciente, já estável profissionalmente, que entra na sua vida, tá? Se você já tem alguém na sua vida, me mostra essa pessoa tendo progressos, tá bom? Tendo promoções dentro da área profissional. Se está desempregado, não ficará por muito tempo, porque me sai especialização para essa pessoa, tá? Possibilidades de especialização, e não somente para a pessoa, para você também, tá bom? Oportunidade de cursos, de
você pegar, fazer um EAD, um curso à distância, você entrar em um site, ver algo que vai ser muito positivo para os seus próximos dias, você podendo conquistar, tá bom? Novas oportunidades devido a essa dedicação intelectual que virá nos próximos dias, tá aí, ó. Com certeza, sacerdotisa aqui, tá bom? Você só não conquista se ficar parado. Se você movimentar, tem tudo isso aqui para acontecer na sua vida, de extremamente positivo. Conquistas, celebrações, tá bom? Pessoas que vão te julgar terão sim, porque a vida é assim. Tem gente que é negativa, que não pode ver a felicidade dos outros, que quer fazer mimimi, falar o que não sabe, falar o que não pertence à sua própria existência. O mundo, o equilíbrio de todos os seus polos, tá bom? E uma nova jornada amorosa, uma nova fase amorosa acontecendo para você. As suas fases, a fase minguante, a fase que você estava mais introspectiva, tendo fim e realmente você se tornando essa grande estrela, tá bom? Esse ponto de luz e despertando olhares e atraindo muitas pessoas para sua existência, para sua jornada, tá bom? E pessoas vindo ao seu auxílio, também lhe motivando, ele abrindo portas e oportunidades. Fala sim de estudo, de possibilidade aí de curso. Tá bom? Nesses próximos dias, você podendo se especializar e isso refletindo diretamente no seu lado profissional. Se está desempregada, não fica por muito tempo, só fica se quiser ficar parada mesmo, tá? A energia está favorável para você movimentar essa energia, essas conquistas, tudo bem? Vamos finalizar aqui com o tarô do cigano. Um aliado, tá vendo? Sai junto com essa energia da sacerdotisa, um aliado, alguém que vem, tá? Para te trazer realmente oportunidades, alguém positivo, não é alguém que vem para te julgar, não. É alguém que surge lhe dando mesmo essa segurança e esse apreço de que tal você ver aqui essa jornada, esse caminho? Você já tentou enxergar por esse ponto? Sabe, alguém te fazendo esse despertar, te motivando. Tá bom? Alguém muito aliado, muito muito amigo mesmo. Você vai sentir que é. E esse novo amor que chega para você também vai despertar companheirismo em você. Não vai ser alguém que vai lhe trazer dor de cabeça, tá bom? É alguém que realmente vai te admirar muito e vai querer ser feliz junto com você. E se você já tem alguém, me mostra um período de companheirismo, de lealdade e de conquista dois, tendo aí início. Tá bom, meu amigo e minha amiga, que se conectou aqui conosco. E essas foram mensagens do universo para o seu futuro imediato, que foram canalizadas em assim, entregues. Muito obrigada, espiritualidade, gratidão. Vamos agora para você que se conectou à nossa segunda leitura, à nossa segunda canalização. Vamos lá? Firme seu pensamento, se conecte aqui conosco. Pense, traga à sua mente momentos positivos para que assim você eleve a sua frequência e poder canalizar as mensagens de forma mais assertiva para a sua existência, para a sua jornada, para a sua vida. Que nossos guias, mentores e guardiões espirituais nos possibilite, através do plano espiritual, acessarmos aquilo que é para ser entregue e manifestado para os meus amigos e amigas que estão conectados aqui conosco. Gratidão, muita gratidão, gratidão. Vai acontecer de urgente com você na sua vida nos próximos dias, a revelação de um futuro imediato sendo manifestado através das mensagens importantes que serão entregues aqui do universo para você. Ai, que lindo, gente. O mundo saiu nas duas tiragens. Esse momento de equilíbrio, de você compreender todos
os polos de existência, todas as formas e forças aí, num momento exatamente de união, de estabilidade, para você conseguir enxergar as coisas de forma realmente verdadeira, tá bom? Pessoas em seu auxílio, se você tem aí família, tá? Se você tem irmãs, no caso. Todos nós temos famílias, mas se você tem irmãs ou tias, tá? Pessoas que você acredita e confia, escuta um pouco essas pessoas, que elas vão vir em seu auxílio. Dê mais atenção às pessoas da sua família, tá bom? E não a pessoas de fora, porque me sai também, tá? Possibilidade aí de pessoas de fora vindo ao seu auxílio, mas algumas podendo semear alguma discórdia dentro do seu meio. Mas que a pessoa que fizer isso vai acabar colhendo lá na frente um grande buraco, porque não conta, não contava e não conta com esse seu equilíbrio que você está nesse momento. As pessoas que estão ao seu redor estão notando e percebendo isso, e quem tentar lhe atingir, na verdade, vai dar um tiro no pé, tá bom? Você pronta para a batalha. Olha só que coisa linda. Eu acho linda essa carta. O sol ao fundo, mas você com uma proteção divina. É como se os seus estivessem levantados, prontos para lhe proteger e lhe guiar. Os seus guias, os seus anjos, aqueles que lhe protegem, não dormem nunca. Eles estão ali de pé para lhe auxiliar nessas suas realizações, em todos os setores que você procurar nesse momento investir e querer realizar, está totalmente protegido. Então pense, planeje, tá bom? E bote em ação. E comente somente com aqueles que você tem realmente intimidade e vivência no seu íntimo. Não sai contando para todo mundo, tá? Porque o silêncio é também um grande aliado da estratégia. Só conte aquilo que já tiver já encaminhado e realmente conquistado. Aí você usa a voz daqueles que falam demais ao seu favor, assim como divulgadores e não como flechas que querem somente atingir de forma negativa. Então reverta a energia dessas pessoas, reverta a situação para que isso haja ao seu favor. Tudo bem? Exatamente. Interessante, gente. Você feliz diante de uma conquista realmente que você já vem há muito tempo buscando, tá? Você já se dedicou muito a isso, você já batalhou muito por isso. Só você sabe o suor que você já fez aí para conquistar essa realização que você busca há tanto tempo, tá? Tanto que você já teve realmente o seu choro com você mesma, achando que não ia conseguir, que não ia alcançar. Quantas pessoas já te julgaram nessa estrada toda, e hoje você realmente podendo, enxergando realmente a materialização dessa conquista. Então, agora nesse momento, quanto menos você falar, mais é positivo e estratégico para você logo mais mostrar para o mundo que como é grande o poder de se acreditar, de se perseverar, de se planejar, claro, e de seguir em frente. E que tudo no passado foi aprendizado, tá bom? Sai muito forte mesmo, você numa fase muito mais mulher, muito mais homem nesse sentido, de defesa pelo que é seu, tá bom? Quando eu falo negócio de família, questão de família, de confiar somente na família, mas a gente sabe que também nem toda família tem pessoas que são que querem nosso bem, então saiba identificar, tá bom? Já tem aí essa malícia percepção já, tá bom? Quando eu digo isso, é tipo irmã, tem muitas pessoas que realmente tem irmãs aí que são como anjos, tem outras que parece que as distâncias são muito grandes, né? Um trio e outro. Então, você sabe, no fundo, quem quer seu bem e quem não quer. Então, também não faça, né, a pessoa que não quer compreender, né? Então, tem essa nuance aí de distinção quanto à energia. Fala sobre aqui um relacionamento passado que você teve, que lhe machucou muito, que te magoou muito, e por isso mostra aqui, tá bom? Uma energia de realização, de querer realizar o lado material muito mais do que o sentimental. É como se no material você se sentisse mais segura e que tivesse a certeza que não iria ser apunhalada pelas costas dentro de um plano emocional.
porque você valoriza muito o lado emocional. Você ama muito, você é muito verdadeira ou verdadeiro. E quando você deposita isso que você tem como uma joia, que é o sentimento, na mão de outro, você acredita que o outro vai cuidar e da sua existência que vem já de histórias passadas, nunca ninguém cuidou como você imaginou que poderia ser cuidado. E não quer dizer sobre você jogar expectativas demasiadas no outro, não. É realmente por questão de responsabilidade afetiva, são coisas mínimas de respeito, de compreensão, de não trair, né? São coisas mínimas, não é que você está gerando muita expectativa, você está sendo coerente e verdadeira. E realmente, gente, quando você está num relacionamento, você não quer ser traído. Você não quer que a outra pessoa tenha uma vida de solteiro quando se está com alguém, né? Isso é o mínimo. E às vezes você se sente até incompreendida por outras pessoas. E por isso prefere dedicar, pelo menos nesse momento da sua vida, muito mais energia nessa parte de realização material. E você vai alcançar essa realização material, essa conquista, e você vendo aí um boom de conquista nesse setor, tá bom? No que você investir, no que você dedicar, você vai ver que as coisas vão dar certo. Se você já tem alguém, tá bom? Se você está num relacionamento, fala de um período de conquistas materiais dentro desse relacionamento, tá? Fala sobre se vocês estão querendo investir numa casa, numa planta, tá bom? Num carro, em algo assim, material realmente. É um período muito favorável de conquistas, tá? E até mesmo se você pensa em mudar de emprego ou seguir um outro caminho totalmente diferente do que você segue hoje, planeje, porque sai favorável a colheita mais à frente, nessa parte de realização, tá bom? A parte amorosa. Se você já tem alguém também e vem aí de algum problema anterior, pode ser traição, pode ser o que for, tá? Mostra que realmente te feriu muito, você ficou muito abalada e não tá errado você se sentir assim, tá bom? Mas levante-se, se levanta, porque ainda tem muito para você viver e colher nessa jornada da vida, tá bom? Se proteja. Realmente, aqui a revelação junto a quem se conectou essa energia são revelações realmente do setor material, realizações materiais, conquistas financeiras, tá bom? Ampliação de negócios, tá? É bem mais forte essa energia aqui para vocês, tá bom? E você nesse lado sentimental muito mais se defendendo, realmente como se tivesse fechado assim, não vai cair no conto do vigário de qualquer um, para alguém realmente querer, você querer realmente ter algo com alguém, essa pessoa tem que ser assim, ó. Não vai ser qualquer um. Você não é, é como se você fosse a fruta lá do topo. Você não é qualquer uma que qualquer um pode pegar ali que tá fácil na árvore. Para alguém te conquistar, vai ter que, ó, batalhar muito, muito, muito mesmo esse seu coração. É como se você tivesse realmente criado uma blindagem em torno dele, mas por medo de sofrer. Agora, uma coisa eu te digo: amor não é só um mar de rosas. Tem a parte também que a gente cai, que a gente aprende, que a gente chora. É normal, é natural. Mas concordo com você nesse sentido. Uma coisa é você sofrer pelo dia a dia ali, sofrer não, mas ter baixas, né? Ter ali momentos de não uma felicidade completa por dificuldades, mas não dentro de traições, né? Sobre irresponsabilidade, até mesmo por abusos. Concordo e realmente se defenda disso. Não seja refém, né? De homem ou de mulher que não tem responsabilidade afetiva. Você vai viver um grande amor ainda? Vai, certamente vai, tá bom? Está no seu destino, porque sai, já abre com a carta do mundo. Você vai ser muito realizado em todos os setores da sua vida. Mas agora, no futuro imediato, de urgência aqui para você, que o universo entrega é essa realização material, financeira e realmente essa abertura de caminhos naquilo que você empreendeu, naquilo que você dedicou o seu tempo de conquista intelectual, empresarial e material, tá bom? Você vai vendo as portas se abrindo, as possibilidades e oportunidades
realmente, tá? Realmente tangíveis que você vai conseguir mesmo alcançar. Vamos pegar aqui. Tarô do Cigano para fechar a nossa leitura, nossa canalização. Sabe, me sai você valorizando muito aquilo que você conquista, o que você vai conquistar, o que está no seu destino de conquista, porque é algo que você batalhou com as suas mãos, com o seu trabalho, com o seu suor. E isso valoriza muito mais a conquista, tá bom? Se você está estudando para concurso público, 2021 é o ano da sua posse. Você não tenha dúvida quanto à estabilidade aí desse setor profissional, se for concurso público. O mensageiro, coragem, siga avante. Tá bom? Chega muitas notícias de realizações e oportunidades que você já esperava há muito tempo chegando para você nesses próximos dias. E você vendo aí as coisas se materializarem positivamente, favoravelmente para o seu plano de realização material, realização financeira e realização profissional, o caminho para que tudo isso realmente seja estável e seja seguro. E a partir daí, com essa segurança, com essa estabilidade, você consegue ampliar mais a sua visão para o lado sentimental. Isso mais à frente, tá bom? Enquanto isso, no momento, sim, sai você aí se protegendo nessa parte emocional, exatamente para não te desequilibrar e te atrapalhar nessa outra conquista que você já vem batalhando há muito tempo. E não vai ser uma outra pessoa irresponsável emocionalmente que vai vir te dar uma rasteira para você não conquistar isso que você tanto busca há tanto tempo. Você não está disposta a fracassar por terceiros, sendo que é algo que você sabe que está totalmente em suas mãos e que depende somente de você para ser realizado, e você vai realizar essa conquista. Tá bom? Meu amigo e minha amiga, e as mensagens aqui já se manifestando para essa energia toda somente se materializar, que os caminhos já estão aí, já desenhados, sim, e você já vislumbra esses caminhos, eu tenho certeza. Tá bom, meu amigo e minha amiga, eu quero muito agradecer por vocês. Se vocês não deixaram seu like no início, vocês podem deixar agora. Quero agradecer, foi muito gratificante fazer essas duas canalizações para vocês. Espero ter sido auxílio. E se vocês curtem esse tipo de vídeo, esse tipo de conteúdo, vai lá no canal, que eu tenho certeza que vocês vão encontrar mais mensagens do universo canalizadas de forma exclusiva para vocês que chegam aqui ao Clarividência Online. Gratidão, até uma próxima. Tchau!